Outra coisa, entre mesmo durante a batalha, durante mesmo o Battle Royale, se vocês saírem por fora, vocês voltam para dentro. Estás aqui, acho que foi. Ah, apesar que morrias, afinal. Não, não, vocês voltam para dentro. Já podes comprar. Vocês podem pode ir por baixo, tá bom. Oh, dá para conduzir? Não. Tá, dá. Olha, sabes que esse barco aí é o do Break of Stars. Top 10 anime fights. Eu acho que ele sabe, eu acho que ele não sabe. Top 10 anime fights. Ah, pois. Ouviste, Benes. O que é que tu queres? Esse é o barco do Black Ops 2. Oi, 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 oi. Bacalhauro! Eu acho que ele já conseguiu isso. Olha isso. Sasuke! Naruto! Shidori! Rasen! Não, perdi! Foda-se. Vou agora. Deixa ele ser negado. Deixa ele ser do Tiago. Ainda bem? Fica, esquece que estás com pinturosa. Como é que eu dropo a arma? Posso começar a gravar?